Essa eu aprendi com um colega, agora eu vou passar pra vocês, ó. Quando o elevador tá com esse, assim, ó, barulhinho, tem que ajustar. Aqui, ó, esses caras aqui. Pra essa corrente aqui, ó, ficar, quer ver, ó, ela vai parar, ó. Tem que ficar mais firme, ó. Só firmar ali. Às vezes também pode ser o motor, tá? Mas nesse meu caso não é. Daí tu tem que ver se isso aqui tá solto. Isso aqui tá solto, ó. Nesse meu caso tem que só tensionar mais essa correia aqui. Aí, ó, ajustado agora, ó. Solta ele não vai. E aqui. Fechou a porta. Aqui. Termino de fechar a porta e ele para.